Vida de artista não é moleza não, Picarelli. Não é fácil. Especialmente para o chamado artista da periferia, o grafiteiro, que muitas vezes é confundido com o vândalo. Nesse caso aqui, os três rapazes foram flagrados na atividade por uma equipe do tático do 9º BPM, comandada pelo sargento Aldair. Como é que foi? Pois é, nós em ronda pelo bairro Estrela d'Alva, surpreendemos esses adolescentes pichando a incubadora do bairro, o muro da incubadora. E ao chegar à viatura, um desses adolescentes jogou essa bolsinha com 21 paradinhas de substância, aparentemente sendo cocaína. Picarelli, um dos arteiros aqui já tem passagem por porte ilegal de arma. É isso mesmo, filho? Porte de arma, tentativa de latrocínio e uns 5 sets, senhor. Tentativa de latrocínio? Sim, senhor. Quando foi isso? Faz um tempo já, senhor. E hoje, por que vocês foram detidos? Porque eu tava escrevendo lá no muro, lá, senhor. Mas qual é o interesse de vocês ficar pichando o muro? Expressar minha obra de arte, senhor. Essa foi a forma que você encontrou? Às vezes, sim, senhor. Você não estava danificando o patrimônio público? Não sei não, senhor. Pela cidade tem várias pichações. São suas? Não, senhor. Tem umas aí que é de outros manos, mas tem umas aí que é minha, senhor. Você é um artista? Não sei não, senhor. Só que eu gosto de expressar minha forma de arte, não é dessa forma, senhor. E você estava pinchando o muro também? Estava, sim, senhor. Você é artista? Não, senhor. Só estava acompanhando meu colega. Ajudante do artista? Sim, senhor. Fazendo arte, né? Arte não. Uma obra de arte, né, senhor? E você é artista? Eu não, senhor. Gosta de fazer arte? Nada, senhor. Criancice, senhor. Ah? Criancice. Pichar muro é crime? Sim, com certeza. Está danificando o patrimônio. O poder público aí tenta manter limpo, a melhor qualidade para a população, enquanto outros vêm pichando, depedrando, e a Polícia Militar está de olho nessas rondas. Se deparar, com certeza será tomada as medidas competentes.